Nunca vão saber o que você sacrificou por eles. Não mudaria a forma como eles me veem. E você? Você não me odeia? Se eu tivesse a chance e o seu poder, eu traria minha mãe de volta. Eu sei que eu traria. Eu sinto muito por toda a dor que eu causei. Eu sei. Eu não entendo esse poder, mas vou entender. Adeus, Mônica. Adeus, Wanda. Boa sorte.